Uma nova consciência está nascendo no meu coração. Consciência da plenitude e da unidade existencial. Consciência dos padrões mentais e comportamentais. Consciência de que sou essência divina vinda das estrelas. Consciência dos padrões mentais e comportamentais. Consciência de que sou essência divina vinda das estrelas. Consciência de que estou aqui agora, sendo veículo de manifestação do poder divino. Consciência de que tenho uma mãe divina e um pai celestial. Consciência de que tenho que mudar a mim mesmo, ao invés de querer mudar aos outros. Grande Espírito, consciência divina do universo. Aho, grande Espírito, consciência divina do universo. Uma nova consciência está nascendo no meu coração. Consciência da plenitude e da unidade existencial. Consciência dos padrões mentais e comportamentais. Consciência de que sou essência divina vinda das estrelas. Consciência dos padrões mentais e comportamentais. Consciência de que sou essência divina vinda das estrelas. Consciência de que estou aqui agora, sendo um veículo de manifestação do poder divino. Consciência de que tenho uma mãe divina e um pai celestial. Consciência de que tenho que mudar a mim mesmo, ao invés de querer mudar aos outros. Ah, oh, grande Espírito, consciência divina do universo.
Espírito, consciência divina do universo. Olá, então a gente vai falar nesse videozinho aqui sobre o tema dessa canção composta por mim, desse rezo, chamado Uma Nova Consciência. É bem interessante esse tema porque hoje em dia, já faz tempo, a gente ouve falar muito sobre a consciência, né? E já está meio assim, o povo já está meio acostumado até, de certa forma, assim, a consciência, às vezes, ela está relacionada com uma coisa como o céu, né? Como o paraíso, né? A pessoa, quando se ilumina, ela então, como coisa que fosse assim, né? Ela se ilumina, né? Uma pessoa se iluminar, né? Ela entrou dentro de uma dimensão da consciência para sempre, né? É um ser puro, né? Enfim, existe essa conotação da consciência como algo a ser alcançado um dia somente quando eu fizer isso, como uma construção, né? Existe essa compreensão da consciência, assim, né? Como algo a ser alcançado, que poucas pessoas alcançaram, e eu tenho dificuldade para alcançar, então também como os outros não alcanço. Essa consciência, que foi muito difundida pelo esoterismo e algumas religiões, é uma consciência diferente dessa nova consciência. Em primeiro lugar, o que é a consciência, né? A consciência é tudo o que existe em cima de algo que não existia nada antes, né? O valor deste espaço que eu estou aqui não está pelas coisas que compõem, também, mas não pelas coisas que compõem, o violão, a estante, o computador, os adereços, não. Esse espaço aqui, ele é importante por causa do vazio. Se não fosse o vazio, não, nada poderia ser preenchido, né? Então, o vazio e a forma, né? Isso é importante, por quê? Porque essa consciência é o vazio e é a forma. A consciência, ela não é uma dimensão. A consciência é a própria existência. É a energia cósmica, é a energia do consciente do universo. A consciência é a consciência. É o caldeirão, é o absoluto, né? É o céu, é o inferno, é tudo. A consciência é tudo. Tudo que existe e não existe, como dizem os hindus, o manifesto e o não manifesto, isso é consciência. E essa consciência pode se manifestar através de nós, de várias formas, né? Sobretudo, quando eu faço esse processo, eu torno este processo, deixar a consciência se manifestar através de mim, eu torno esse processo consciente. Vou repetir de novo, né? Existem formas de deixar a consciência se manifestar. Porém, é mais interessante, que é o tema desse nosso bate-papo aqui, tornar este processo consciente, ou seja,
É estar consciente de que estou consciente. É ter consciência não só de que estou aqui sentado, né? Mas ter consciência do que está acontecendo dentro de mim e fora. E esse é o grande trabalhar da história. Por quê? Porque são essas muitas oscilações internas que às vezes não estão congruentes com o externo que provocam o sofrimento. Você pode estar por dentro se matando, mas por fora tu está tentando manter uma aparência, mas isso vai ter um custo psicossomatizado em alguma parte do teu corpo, que pode virar uma doença, uma contusão, né? Isso é bem estudado dentro da bioenergética, né? Eu estudei isso na bioenergética, que cria uma coraça, né? Então, quando a gente tem assim essa disparidade muito grande entre o que está acontecendo dentro de mim e o que está acontecendo fora, não fecha muito, né? Penso uma coisa, faço outra, sinto uma coisa, penso outra e ajo outra ainda. Quando eu tenho essa disparidade muito grande dentro de mim, né? Oscilando demais, isso gera um sofrimento, né? E é nesse ponto que eu quero trazer uma nova consciência. É a consciência de você perceber esse processo que está acontecendo em você, observar, se autoconhecer ao ponto de diminuir essas oscilações e você ficar mais coerente, né? Penso e sinto coisas que não me geram muitas perturbações, porque já estão mais acomodadas. E para poder viver isso nessa maneira como estou falando, que é uma maneira bem simples, é a pessoa estar consciente desse processo. Até mesmo porque eu quero trazer uma outra compreensão que vem de encontro a isso que estou falando, né? Fazer parte do processo, ter consciência de que estou num processo, não interessa que processo é esse. Eu estou consciente de que estou num processo. E para mim estar consciente de que estou num processo, eu tenho que fazer uma outra coisa que também acontece em função disso que eu falei antes e que gera uma disparidade em nós, na nossa civilização, né? Que é a questão de que hoje a humanidade pensa mais do que sente. Pensa o quê, né? Hoje em dia as coisas são mais estudadas do que vivenciadas, né? Do que sentidas. Né? Por exemplo, eu posso olhar para uma árvore e classificá-la ali na hora, porque estudo botânica, porque me lembrei da aula, aí se é um pinheiro por causa no sul, papapá, e se tu tem alguns outros conhecimentos, tu mapeia tudo, tu escaneia aquela árvore ali, tu tem uma relação com a árvore racional. Tu quase chega a não ter uma relação com aquela árvore ao ponto de você olhar para ela e querer abraçar ela, para sentir ela, a força dela, a energia dela, e se conectar com alguma coisa que também a gente também pensa sobre ele, mas não sente, que é o planeta. Eu posso me conectar com o planeta através da árvore, eu posso me conectar com o planeta sentando, botando meus pés no chão, as minhas mãos assim, e imaginar a energia cósmica, né? Passar pelas minhas mãos, passar pelo meu corpo, passar pela sola dos pés, absorver a energia da terra telúrica e mandar para o cosmos, né? Eu posso, por exemplo, isso, eu posso fazer, mas não pensando sobre isso, mas fazendo. Sentir realmente a energia passar. E estando, por exemplo, nesse exemplo que eu dei, fazendo isso na paz, na tranquilidade, não fazendo isso, eu tenho que fazer 5 minutos disso para mim todo dia, que foi o que o cara disse lá. Não, fazendo isso, sentir isso. E eu quero trazer uma outra coisa dentro dessa história que eu estava falando, que a gente pensa mais do que sente, e nessa nossa era, agora é a era do equilibrar isso. A gente tem que começar a sentir, equilibrar o sentimento com o pensamento, como eu falei antes, mas como humanidade, né? Como humanidade. Porque,
Porque se houve um Big Bang em algum momento na história da humanidade para poder justificar algo que começou, para poder a gente tentar explicar e responder as três perguntas básicas da ciência, que é o que eu sou, o que estou fazendo aqui e qual é o sentido de tudo isso que está acontecendo. Parece que a ciência, assim, se entender isso, a ciência vai entender tudo. E essas perguntas, elas não têm respostas, porque a vida, ela não tem resposta. A vida, ela não está pronta. A vida está acontecendo. Se houve um Big Bang, ele não houve. Ele está acontecendo e nós fazemos parte disso. Estamos humanos. Entendeu o que eu quero dizer? Não estou querendo falar em reencarnação, estou dizendo que esse processo existencial do qual a consciência é tudo isso, e nós carregamos, vamos dizer carregamos, né? Nós podemos acessar através de nós, esse é o melhor, a gente pode acessar através de nós essa consciência cósmica e passar por esse processo em excelência, com qualidade, sendo um potente canal de manifestação, como disse a música, né, que eu cantei, o rezo. Consciência de que estou aqui agora, sendo veículo de manifestação do poder divino. Isso é uma nova consciência. Você viver, por exemplo, saber que você, todo mundo, é um veículo de manifestação de algo que se existe divino, que se manifesta em nós a todo momento. Quando cuidamos de um filho, como quando educamos filhos, quando nos relacionamos com as pessoas, quando estamos conectados com o sentimento do amor, da compaixão, quando estamos conectados com o sentimento. Por quê? Porque a era de peixes, que durou 2000 anos, ela ainda tem bastante influências na nossa humanidade. Falando era de peixes, era de aquários, isso é um conhecimento, né, astrológico, enfim, não vamos nos adentrar por aí, eu acho que todos já ouviram falar, né? E nós estamos entrando na era de aquários, né? A era de peixes foi uma era racional, né? As universidades, as faculdades, todas foram aí, são importantes, o conhecimento humano, né? A arte, a filosofia, a ciência e a mística, né? A parte transcendental. Na era de peixes, a ciência se manifestou bastante, a arte também, né? Através do profundo estudo, né? do corpo humano, das formas, né? A ciência hoje estuda tudo que pode ser mensurado, a ciência está estudando aqui, dentro da Terra e fora da Terra até, né? E é muito interessante, porém, nós estamos entrando na era de aquários, que é uma era de 26 mil anos, a gente está no início, e nesta era a palavra-chave é sentimento, né? A palavra-chave na era anterior era raciocínio. E a gente tem, quando essa era de aquários estiver mais implantada, verdadeiramente, eu creio que o ser humano vai estar mais conectado com a sua... Vai estar deixando vir mais à tona a sua consciência. Né? A era de aquários é uma era da consciência, é uma era que o ser humano vai ter acesso verdadeiramente aos poderes da consciência. Né? Outrora se falava no poder da mente. É que temos que conceituar um pouquinho, né? A mente, sim, é uma região, é uma capacidade da consciência que reconhece as coisas, né? Isso é uma bola, isso é uma mesa, isso é uma estrela, isso é um planeta, isso é um violão, isso é uma pessoa, isso é azul, vermelho. A mente é que reconhece. A mente pode ser usada bastante quando a gente quer deixar manifestar a consciência, pela consciência, sobretudo, façam o seguinte exercício, né? Façam um exercício de meditação rápido,
né? E peguem lápis, papel, ponham na frente de vocês. Depois daqueles instantes da meditação, começa a desenhar tudo o que vem ali, né? Você vai ver o que vai acontecer ali quando a sua consciência se manifesta. Dá para fazer isso com música, dá para fazer isso escrevendo, dá para fazer isso falando, dá para fazer isso educando, né? Pedagogia, todas as áreas, eu falei. Fazer o quê, né? Fazer qualquer coisa da vida presente, mas estando mais consciente, estando mais aqui agora, né? Eu posso estar dirigindo um carro consciente de que estou num carro dirigindo ele, mas sem consciência nenhuma do que está acontecendo dentro de mim, porque meu pensamento está a milhão. Isso pode ser bom ou pode ser ruim. Isso, por um lado, dependendo dos pensamentos, dirige no trânsito com raiva, isso é perigoso. Mas se a pessoa está dirigindo e está de boa dentro de si, ela vai dirigir passeando, né? E, ou seja, o estado interno em equilíbrio com o estado externo gera menos sofrimento, impactua menos, né? Essa nova consciência é exatamente a consciência que a gente está começando a colocar em prática, assumindo, procurando vivenciar, procurando ser um veículo de manifestação dessa energia cósmica, né? Estando mais presente, sabendo, sem querer saber responder as três perguntas básicas: quem eu sou, o que, que eu estou fazendo aqui, o que significa tudo isso, mas simplesmente assim, ó, vivendo isso. Eu sou isso que está acontecendo. O que eu estou fazendo aqui é fazendo exatamente isso que tem que ser feito. E a razão disso tudo é eu poder dividir isso com as pessoas. Vamos dizer assim. Compartilhar desses momentos com as pessoas, né?